uma passagem brilhante por muitas equipes brasileiras. Para a grande área, atenção, fechado, vai pronto, pela trave. Olha o Dadá, Dario Maravilha, fazendo 1-1. Um dos maiores artilheiros do mundo, né, Dadá Maravilha? Sensacional, de bicicleta de Dario! Assistiu dois e início da prorrogação. Ao final, 2-1 para o Cruzeiro, 1972, a final, gol de Palinha.